Fala, tio Chico, boa noite. Boa Oi. noite a todo mundo que tá acompanhando a live aí. E aí, filho? Tio Chico, eu queria tirar uma. Era meio que tirar uma dúvida já com a certeza da resposta. Opa, 4 minutos? É. Tá fácil. É, eu tenho 1,73 m. Atualmente peso 103 quilos já no processo de emagrecimento aí, pra diminuir. Certo. É, eu tô precisando comprar uma moto e provavelmente eu vou comprar a Lander. Tá. É. É, eu usaria a moto para trabalhar, só que meu trabalho mais parece uma viagem diária do que um trabalho. Hoje, por exemplo, eu percorri 480 quilômetros. Parece brincadeira, mas é realidade. É, quase todos os dias da semana eu percorro essa quilometragem. E atualmente eu estou fazendo tudo isso no carro. Isso está ficando muito oneroso para mim. No final do mês a conta chega com violenta. É. Eu tinha uma FZ25 há um ano e alguns meses atrás, só que ela foi furtada. É, eu tinha uma Cross, eu dei de entrada na Fazer, só que me encantei na moto, né, tudo mais, a moto é top, só que pra minha realidade, depois eu descobri que eu ia me arrepender. Meu joelho doía muito, o banco não era confortável, porque o meu uso era excessivo, né, de uma moto. Pensei na Dominar, na Bajaj. Hoje uma concessionária está aí a 60 quilômetros da minha casa. Mas como eu consegui botar 54 mil quilômetros na Fazer com um ano, eu sabia que as manutenções periódicas iam chegar muito rápido e estaria muito longe da concessionária para poder efetuar essas manutenções e já tá para a rua de novo para trabalhar, né? Aí eu agora me decidi em comprar a Lander, né? Tem um motor que eu conheço, 250, não é muito capenga igual uma 150, igual a minha Crosser era. Não é aquilo tudo de força, mas vai servir para botar na BR, né? Andar aí a 100, 110, se precisar mais um pouquinho, chega a 125, ela vai. Sim. Tem a manutenção relativamente custo-benefício barato aí, né? Normal, qualquer um ainda mexe. É, e tem uma concessionária a 1,5 km de casa, então acho assim, pegar uma Bajaj hoje pra mim, por mais que eu queria muito, tô vendo como uma burrice da minha parte, é fazer não o mesmo erro que eu fiz quando eu troquei minha Cross na uma Fazer, nem sinto de trabalho, né? Provavelmente eu devo dar um valor no dinheiro e outra parte no cartão, praticamente pegar a moto à vista, dar uma equipadazinha com algumas coisas que eu quero. É triste saber que a moto pode dar um problema na bengala, no cubo, e essas paradas ainda não foram resolvidas. Sempre tive o sonho de ter uma Lander, mas nunca comprei porque não, era inalcançável para mim. Agora que é alcançável, eu vou cair para dentro. Então é isso, 1,73 m de altura, com as pernas gigantescas, tem mais perna do que tronco. Então eu tô vendo aqui, rapaz, é meu, velho. Senão eu vou lascar meu joelho todo. É meu. O joelho vai pra casa do baralho, aí não tem como. Ó, o Arras, eu tô sendo tolerante, hein? Tá vendo? Ele falou palavrão, eu tô sendo bonzinho. Não fala palavrão não, viu? Sua desgraça. É, econômica, quando tem que ser. Tem um motorzinho, tem uma focinha, né? Qualquer terreno, acho que vai ser a melhor opção pra mim. Acho que vai ser a melhor opção para mim, manutenção, digamos assim, barata. É, acho que... O que que o senhor acha aí? O senhor concorda? Se eu teria outra opção? Aí, só para concluir, tio Chico, a moto seria praticamente para casar. É a compra para não se arrepender depois. Entendeu? A moto seria para casar e equipar do jeito que eu quero. Então, tipo, para não me arrepender depois, eu acho que seria a melhor opção. Entendeu? Forte abraço aí, doutor. Um cheiro e vamos que vamos. Eu falei baralho, tio Chico. Desculpa aí. Foi baralho, baralho. Ah, sim. Eu pensei nisso. Entendi. Bom, eu tô sendo... Ó, Arras Fernandes, meu amigo Arras, pediu pra eu ser tolerante com essa desgraça que ficou falando palavrão. Então eu estou praticando, entendeu, Arras? Eu estou praticando. Mas vamos lá, Tássio, um cheiro pra você, um beijo. Realmente o bicho tem mais perna do que qualquer coisa. Tô vendo a foto aqui. É o seguinte, Tássio, cara, você já falou tudo. Lander, opção
excelente para você. Show de bola, você já sabe dos problemas que podem ocorrer, mas é uma moto confiável. Mas, cara, deixa eu te falar uma coisa. O que é um peidinho para quem já tá cagado? Entendeu? Cara, você já viaja 400 km por mês, você já tá todo breado. Dar um peidinho de 60 km não é nada para você, amiguinho. Entendeu? Então, sim, para quem tá todo breado, cagado, um peidinho de 60 km não é nada. Ainda digo mais, uma Dominar 400, você vai ter aí 40 cavalos. Amiguinho, presta atenção, Tássio, são 20, praticamente, né? 19 cavalos a mais que uma Lander. Amiguinho. Vamos botar 18, que os chupadores de picolé de vão falar, 21, quase 22. Aí eu, tá bom, pronto, tá bom. Para atender as expectativas dos chupadores de picolé de chuchu, que vão reclamar, são 18 cavalos a mais. É muita coisa, velho. É muita coisa, tá? A diferença é absurda, tá? Então, e ainda mais para você aí que é pintor de rodapé, brincadeira. Brincadeira, falei para ofender mesmo. Mas você tem perna comprida, vai dar certo, cara. Então, assim, sinceramente, né? Com toda sinceridade, eu acho que você tinha que ir de Dominar, velho. Vai de Dominar, você não vai se arrepender, não. Outra coisa, a própria Bajaj, ela tem um preço de manutenção mais barato do que a Yamaha. O preço que você vai gastar na Dominar é basicamente o que você vai gastar na Lander. Então, eu se eu fosse você, eu iria de Dominar. Você vai ter mais qualidade no seu, na sua volta para casa, no seu deslocamento. Você vai ter muito mais qualidade, porque a moto ela vai alcançar velocidades mais facilmente. Você vai ter mais segurança para ultrapassagem, tá? Se você insistir em não quero, tô todo breado aqui, o peidinho vai fazer diferença. Então tudo bem, vai de Lander, mas saiba que eu recomendo a Dominar, tá? Tanto pelo custo de manutenção, quanto pela qualidade da moto, tá? 60 km para quem já faz 400 é um peidinho cagadinho que não faz diferença nenhuma. Então eu recomendo sim a Dominar, tá? Um beijo, Tássio. Por falar em Dominar, deixa eu colocar o homem que é proprietário de uma Dominar, que é meu querido Miguel Alarcon, de Piracicaba. Fala, tio Chico, boa noite. Fala, bem? Lindão. Miguel, beijo. De Piracicaba. Graças a Deus consegui arrumar um emprego, saí do Uber. Você sabe que foi minha primeira semana, eu tô voltando agora do trabalho, que eu saio agora meia-noite. Feliz por você mesmo. Voltei a trabalhar como operador de empilhadeira, né? E tô passando aqui para deixar um beijo para você, que faz tempo que eu não consigo... tá interagindo aqui na live. Um beijo, seu lindo, feliz. Dizer que graças a Deus as coisas voltaram a andar aqui, né? Porque Uber tá complicado. E eu queria também questionar, não sei se alguém falou aí na live, né? Acredito que tenha falado pelo seu vídeo que eu assisti hoje de manhã, em relação, será que seria possível a Bajaj assumir tanto a KTM aqui no Brasil como a Triumph, como ela faz lá na Índia, já que ela tem essa ideia de trazer uma fábrica para construir tudo, sim, né? Assim, totalmente. Como no vídeo. O que você acha sobre isso? Totalmente. Bom, um abraço para você aí, um beijão e tamo junto. Abraço, ei, beijo. E eu queria dar um adendo aí ao amigo que falou que vai trabalhar 400 km por mês, né? Esse emprego que eu arrumei, esses dias todos eu fui com a Dominar, né? São 35 km da minha casa. Eu pego estrada e tudo mais. E a moto é uma delícia, tio Chico, delícia. Nossa, não tenho o que falar, os 40 cavalos ali na estrada. Eu não sou um cara de correr, então, tipo, nossa... é uma delícia. Eu não recomendo a Lander, não. Eu iria na Dominar, hein? Ó, tá vendo, Tássio? Eu fiz esse link aí porque eu sabia que o Miguel... eu conheço o Miguel. O Miguel é um lindo. E eu sabia que o Miguel ia falar da Dominar. Então, Tássio, tá aí a dica de um proprietário de Dominar. Inclusive, eu puxei a orelha dele porque ele comprou a Dominar como primeira moto dele. Né? Caminho mais rápido pro inferno. Mas ainda bem que tá dando tudo certo. O Miguel é um irresponsável. E o Miguel, ele comprou a primeira moto dele, foi a Dominar 400. O Miguel é irresponsável, sim, já puxei a orelha dele, mas ele tá se dando muito bem. Então tá aí uma boa recomendação. E Miguel, um beijo para você, para sua noiva, tá? Um beijo, seu lindo. Fico muito feliz de você ter conseguido emprego e agora tá realmente focado na sua área, enfim. Sobre a Bajaj, e as possibilidades são imensas, inclusive de absorver sim a Triumph, né? Na fabricação, na montagem das motos. Fabricação não, mas na montagem das motos da Triumph é muito possível, tá? Absorver tanto KTM quanto Triumph. Absorver a montagem das motos no CKD, não fabricação. Acho que fabricação não, mas na montagem do CKD sim, dependendo do tamanho. Porque, olha só, gente, são mais de 200 mil motos ano. Mais. Então, quando você pega e coloca todo o bolo, Triumph, Bajaj, KTM,
Triumph, né? Eu já falei Triumph, porque Triumph entra também as motos 400 e as outras, big bikes. Então, quando você pega todas essas três marcas e fazem um cálculo por baixo, não chega nem a isso, entendeu? Mas o plano dessa fábrica é de produzir mais de 200 mil motos. Então, com certeza, seria uma absorção tanto da KTM quanto da Triumph na montagem das motos, talvez fabricação da linha 400 e da Bajaj, obviamente, né? Um beijo, lindão.